Olá, está no ar o Jornal Panorama. Aqui você fica bem informado sobre os fatos mais importantes do Parlamento Capixaba. Começamos com os detalhes da sessão ordinária desta quarta-feira. Quem traz as notícias é a repórter Karina Borgo. Na última sessão ordinária da semana, foram aprovadas duas urgências para projetos de iniciativa do governo do estado. Uma das matérias prorroga por um ano a contratação temporária de agentes penitenciários e de agentes de escolta e vigilância penitenciária. O outro projeto autoriza a Secretaria de Estado de Esportes a realizar contratação temporária de pessoal, criar função gratificada e conceder bolsa auxílio aos servidores ligados à pasta. Hoje votamos a urgência, segunda-feira ele entra em pauta e vai ser votado aqui com a urgência que o caso requer, porque é dinheiro para investir na juventude. Então, a gente acha que a urgência é justificada, porque nós precisamos nossos jovens sendo valorizados em programas de esporte, de lazer e educacional. Nesta quarta-feira também foi lido o parecer da Comissão de Justiça pela aprovação da redação final do projeto de lei de autoria do deputado José Esmeraldo. A matéria determina que os usuários de transporte coletivo sejam informados sobre o aumento de tarifa através da fixação de cartazes nos próprios coletivos, nos postos de vendas de passagens e nos terminais rodoviários. Estes foram os principais destaques da sessão ordinária desta quarta-feira. Após a terceira sessão de discussão especial em plenário, começa a tramitar nas comissões permanentes da Casa matéria que determina que os fornecedores de bens e serviços procedam à imediata correção das contas que houver cobranças indevidas. O projeto é de autoria da deputada Lúcia Dornelas. É comum as pessoas receberem em suas residências as contas com valores indevidos. Compra que não foi feita, erro da própria empresa, fornecedora. Aí o nosso projeto de lei que está tramitando diz que tem que ter imediata correção. Ou seja, você não tem que pagar uma fatura para depois ter o valor corrigido na próxima fatura. Você espera, a empresa tem que ter 10 dias para emitir a nova fatura e você pagar o valor devido. As sessões de cinema no estado deverão incluir a exibição de filmes informativos, com esclarecimentos voltados principalmente para o público jovem. Entre os temas a serem abordados estão as consequências do uso de drogas, a importância do uso de preservativos e advertências contra a pedofilia e o abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes. Projeto com essa previsão começou a ser discutido no plenário da Casa. A matéria é de autoria da deputada Luzia Toledo. Nada mais é do que uma campanha dentro dos cinemas, antes de começar a passar o filme, passar esses esclarecimentos para que as famílias que ali estão saibam do dano que causa as drogas. A questão também chama a atenção para a questão da pedofilia. A violência no estado tem sido um tema constante nos debates realizados na Assembleia Legislativa. Na sessão desta quarta-feira, o deputado Roberto Carlos falou sobre a importância da mobilização da sociedade civil organizada e da população em geral para o fim do problema. O deputado lembrou que os capixabas sabem se organizar e já demonstraram essa capacidade nos movimentos de defesa do Espírito Santo, nas questões relacionadas ao Fundap e aos royalties de petróleo. A minha proposta é que o governador Renato Casagrande lidere um grande movimento com igreja, sociedade civil, sindicatos, partidos políticos, para a gente fazer com que o Espírito Santo passe a refletir com seriedade o que está acontecendo. A violência hoje ela é crescente, nós não podemos, homens públicos, ficar assistindo isso de forma passiva, nós temos que tomar uma posição, e uma posição que tem que ser uma posição, primeiro, de organização das polícias, isso está sendo feito, nós temos que reconhecer, mas para além disso, mobilizar a sociedade. Por que mobilizar a sociedade? Porque se nós não mobilizarmos a sociedade para o bem,
tem muita gente mobilizando a sociedade no sentido contrário. O exemplo foi o linchamento de jovens lá em Jardim Carapina, em função de um assalto praticado, eles foram julgados e condenados à morte no mesmo dia. Ou seja, nós estamos com esses movimentos surgindo de forma espontânea, perigoso, nós estamos basicamente conspirando contra o Estado Democrático de Direito. O Plano Nacional de Educação foi aprovado em comissão especial na Câmara dos Deputados. O assunto repercutiu no Parlamento Capixaba. O deputado Genivaldo Lievori falou sobre a importância do documento, que tem entre as suas metas o fim do analfabetismo no Brasil. O aumento gradual do valor do PIB destinado à área também foi destacado. São 20 metas para melhorar a educação pública nos próximos 10 anos. Uma das metas é aumentar o investimento. Hoje, o investimento de municípios, estados e governo federal é de 5,1% do nosso produto interno bruto, que é a soma de todas as nossas riquezas. Esse valor foi aumentado na proposta aprovada para 7% nos próximos 5 anos e nos próximos 10 anos, nos últimos 5 anos, mais chegar a 10% de investimento. Com isso, vamos ter condição de valorização dos nossos profissionais de educação, que têm salário defasados, dar mais qualidade e condições de trabalho, além de salário, qualidade e condições de trabalho, universalizar a educação infantil, garantir o acesso à permanência, principalmente no ensino médio, a evasão escolar é muito grande, então nós precisamos garantir que os nossos jovens tenham escolaridade para poder estar nesse mercado de trabalho e, com isso, diminuir a violência. Portanto, é uma conquista da sociedade. Esperamos agora que o projeto no Senado possa ser votado e garantir esses recursos e toda a política pública para, de fato, nós termos uma educação pública de qualidade. O Parlamento Capixaba foi palco do lançamento do livro Lei Eleitoral Comentada, de autoria dos advogados Hélio Maldonado Jorge e Hélio David Amorim Maldonado. A obra traz informações sobre a legislação eleitoral brasileira de forma atualizada e comentada. A edição trata, inclusive, da lei complementar conhecida como a ficha limpa. Os autores destacam a importância do livro em ano eleitoral, quando candidatos e todos os envolvidos com o processo de votação precisam conhecer bem e respeitar as normas que regem as eleições no país. E a Comissão de Finanças da Casa aprovou o relatório da Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO, para o exercício de 2013. O parecer será votado em plenário na primeira quinzena de julho. A mensagem governamental com as orientações para o orçamento estadual do próximo ano recebeu 20 emendas parlamentares. Todas foram acatadas e incluídas no relatório, aprovado por unanimidade na Comissão de Finanças da Assembleia Legislativa. Será encaminhado dia 29 para a mesa diretora e, a partir daí, a mesa diretora coloca em votação. O último prazo para votar é 17 de julho. Se nós não votarmos 17 de julho, não tem recesso. Mas eu acredito que entre 9 e 16 será votado aqui no plenário. E o Jornal Panorama fica por aqui, mas você pode continuar acompanhando o trabalho dos deputados através do nosso site, do Facebook e também do Twitter. Muito obrigada pela audiência e eu te espero em nosso próximo encontro. Até lá!